Olá, chuchus! Pra quem não me conhece, eu sou a Necotenshi. E hoje nesse vídeo eu vou fazer uma participação especial pro canal do Matheus Lima, que é um fofito. O vídeo de hoje ele pediu pra falar sobre o que é ser um otaku. Ser otaku é você ouvir uma música da abertura de determinado anime e querer dedicar pra uma pessoa. É você amar tanto o anime a ponto de comprar tudo quanto é coisa que existe sobre ele. Pôster, mangá e tudo, enfim. É você gostar de algo e não se importar se as pessoas estão ligando, se não estão, porque você tá gostando porque aquilo te faz feliz. É você gostar daquilo independente do que as outras pessoas vão pensar ou dizer. É você passar horas numa fila só pra conseguir comprar determinado mangá pra completar a sua coleção. É você começar a assistir um anime mesmo não tendo terminado outros trocentos animes. Ser otaku é você assistir um anime e você se desintegrar e escorrer pelo sofá, literalmente, por causa de um final triste. É você passar, virar a noite só pra terminar de ler determinado mangá. É você ficar quase se arrancando os cabelos de tanta ansiedade pro lançamento da segunda temporada. É você ficar triste porque seu personagem favorito morreu. Ser otaku é você ir num evento de anime pela primeira vez e ficar deslumbrado com tanta gente que gosta das mesmas coisas que você. E aquela felicidade não conter dentro do seu peito, de você saber que você tá num lugar que só tem gente igual a você, que gosta das mesmas coisas que você. E você ficar tão feliz a ponto de não conseguir dormir. Ser otaku é tudo de bom. Então, gente, é isso. E eu quero agradecer a cada um que acompanha meus vídeos e pedir para vocês se inscreverem, compartilharem o vídeo, marcarem seu amigo otaku que ama anime no vídeo também. Enfim, para poder dar uma força no canal. E super beijo. Muito obrigada por assistirem e até o próximo vídeo.